Começando mais uma diária com vocês, eu quero falar com vocês a respeito de uma menina que, aos 9 anos de idade, entrou para a escola e sem que ninguém ensinasse a ela a ler e a escrever. A menina entrou para a escola com 9 anos, sabendo ler e escrever. E seus pais, eles não tinham tempo de ensinar, porque eles tiveram 5 filhos. Talvez essa menina, talvez não, com certeza, essa menina já foi dito em outro vídeo que ela era um bebê, né? Um bebê que parecia que não era, que a mãe esperou 9 meses, menstruada, não sabia que estava esperando um bebê, e essa menina cresceu. E aos 9 anos de idade, essa menina, ela entrou para a escola porque ela não podia entrar com menos idade, porque ela teve alguns problemas de saúde, e por conta desses problemas de saúde, essa menina, o médico disse que ela não poderia estudar, e ela só poderia estudar quando ele, no tempo certo, e ela só pôde entrar para a escola com 9 anos de idade. E aos 9 anos de idade, ninguém nunca ensinou a ela o abecedário, ninguém ensinou a ela a escrever, a ler, nada disso. Mas, para surpresa, né, porque geralmente a criança entra, começa no prézinho escolar, começa para depois entrar para a primeira série, segunda série e até a quarta série. No tempo dessa menina era assim, agora já nem sei como é. Depois da quarta série, a pessoa já saía para fazer o ensino médio. Mas essa menina, ela poderia ter entrado mais cedo na escola, mas ela não tinha condições psicológicas. Era uma menina que ela teve problemas do sistema nervoso, né? A mãe teve 5 filhos, e a quinta filha, essa menina, ela com determinado tempo na idade dela, A mãe dela percebeu que ela tinha um problema de nervo. Ela era uma menina que ela teve bronquite quando ela era criança. Ela teve bronquite, não era uma bronquite assim, era uma bronquite que tirava os sentidos dela. E ela, muitas das vezes, essa menina, os pais dela, eles criam, tinham a sua fé, e não era a fé que a menina, quando cresceu, ela passou a ter. Mas os pais dessa menina, muitas das vezes, a menina perdia o sentido. Assim, umas 3 vezes, essa menina teve convulsão de nervo. Esse foi o motivo dessa menina não poder estudar, porque a mãe dessa menina, incansavelmente, ela buscava os médicos para poder medicar, para tirar essa menina dessa situação. Então, naquele tempo, a mãe fez várias coisas, não só buscava medicina, mas ela buscava simpatias, fazia várias coisas para que a menina ficasse boa daquela situação.
E a menina, ela foi medicada por alguns anos, e quando ela chegou aos 9 anos de idade, o médico disse para a mãe, deu alta a menina parou de tomar os medicamentos, não teve mais as convulsões, ela chegou a ter 3 convulsões de nervo, e então a mãe colocou ela na escola. E essa menina, ela, desde pequenininha, ela chupava chupeta, e ela chupou chupeta até os 14 anos de idade, que depois vai se falar sobre isso. Mas ela mamou mamadeira até os 9 anos de idade. No tempo dessa menina, colocava-se um bico numa garrafa, tipo de guaraná que tinha de vidro, colocava um bico e dava mamadeira, e a menina mamou até 9 anos de idade. E ela foi para a escola, e para surpresa dos seus pais, ela entrou com 9 anos de idade para a escola, mas ela surpreendeu os professores. Ela sabia ler, escrever, e as crianças que estavam na sala dela, ela estava muito mais adiantada do que todos que começaram com 4, 5 anos, com 6 anos de idade. Porque em um ano, em apenas um ano, essa menina entrou para a escola e ela passou, em um ano, ela passou para o terceiro ano, sem nunca ter aprendido com ninguém o abecedário, os números, as cores. Essa menina é uma menina autodidata. E essa menina, ela foi levada ao médico para descobrir porque ela era muito avançada na sapiência, né? Na sabedoria, na inteligência. Não vamos dizer sabedoria, mas na inteligência. Por que ela era tão inteligente se ninguém nunca ensinou para ela o abecedário, o 1, 2, 3, 4, 5, 6, a matemática, o português? E essa menina desenvolvia isso muito bem na escola, a tal ponto que ela, em um ano na escola, ela passou para o terceiro ano. A professora chamou a mãe dessa menina e disse para a mãe, olha, a sua filha, ela pode estar nessa classe. Ela foi tirada da segunda, para a classe da segunda série. E quando chegou na classe da segunda série, ela estava adiantada demais. E a mãe foi chamada novamente para que essa menina fosse para a classe da terceira série. E eu quero dizer para você que a mãe da menina, ela se assustou com tudo isso, porque era uma menina que ela tinha convulsões, ela teve 3 convulsões, ela era uma menina que ela tinha problema de bronquite, ela muitas das vezes, às vezes que ela perdia o sentido, às vezes ela perdia o ar por causa da bronquite e ela desmaiava. E quando ela acordava, ela estava com uma vela na mão, porque ela estava morrendo. Essa menina, várias vezes, ela estava morrendo e os pais passavam vinagre para ela cheirar, para ela poder acordar, porque ela estava desmaiada e ela acordava. E a mãe dessa menina, os pais dessa menina, tinha muito medo de que essa menina ficasse longe deles, dela passar mal, ter algum problema. E então a mãe foi uma guerreira. A mãe dessa menina foi uma guerreira, porque naquele tempo, no tempo dessa menina, não tinha recursos fáceis assim. Ela teve que procurar, eu não sei nem se era SUS,
como que se chamava na época, mas a mãe dessa menina teve que procurar médicos para poder diagnosticar essa menina. Então, ela foi proibida realmente de estudar e ela só recebeu alta com 9 anos de idade. E eu quero dizer para você que essa menina sou eu. Essa menina sou eu. Eu falei para vocês num vídeo já anterior, contando que a mãe dessa menina não sabia que estava grávida, que ela tinha tudo dentro da barriga, ela tinha um fibroma, ela tinha uma mola, ela tinha um tumor, ela tinha tudo, menos um bebê, porque ela menstruava os 9 meses. E quando essa menina cresceu, que começou a crescer, que ela já foi ficando com a idadezinha de 3, 4, 5 anos, ela começou a ter problema neurológico. Problema, a mente da menina era muito avançada demais para a idade dela em termos de inteligência. Essa menina era inteligente demais e ela talvez, eu não sei, talvez por causa disso, essa menina, o cérebro dela era avançado demais e essa menina, ela teve 3 convulsões quando ela era pequena. E a mãe dela procurou informar com o médico e na época a mãe contou para mim, né, que agora eu já estou dizendo para você, a minha mãe contou para mim que o médico fez exame em mim e o médico disse para minha mãe que o meu QI era muito elevado, era além do normal. Então, quem vos fala aqui é a menina que foi aquele neném, que vocês podem ver lá num outro, que você vai ver, né, vai ver esse vídeo, que eu não lembro o título agora, mas você vai ver, e nesse aqui. Como eu estava escrevendo um livro e eu não continuei esse livro, então eu vou registrando, de vez em quando eu vou jogando um pouquinho a respeito dessa menina. Depois ela vai deixar de ser menino e ela vai crescer um dia, né? Vai crescendo aos poucos, até chegar os dias de hoje. Mas eu louvo a Deus porque eu nunca mais tive convulsão, nunca mais tive, só tive aquelas 3 meses. Talvez possa ser por causa da mente muito avançada, a inteligência, né? Vamos dizer assim, nerd, né? Por quê? Nerd é uma pessoa que é chamada de inteligente demais. Eu era chamada de nerd na escola muitas das vezes. E então eu vou passar para depois eu continuar essa história dessa menina. Um outro dia qualquer a gente volta contando, né? Não sei com que idade ela vai chegar, mas nós estamos na menina de 9 anos de idade. E essa menina sou eu, né? Que fala com vocês agora. Essa sou eu, a menina. Se você gostou desse vídeo, se você não me conhecia, você vai começar a me conhecer. Isso é, se você vê meu vídeo todo, né? Você vai passar a me conhecer um pouquinho além daquilo que você me conhece, que ali você está me conhecendo, está me vendo assim, né? Nas redes sociais, mas você não está me vendo assim o que eu fui. Você está conhecendo um pouco da minha história. E eu espero poder contar muitas outras a respeito da minha pessoa. Se você gostou desse vídeo, compartilhe, se inscreva no canal. Que Deus abençoe a sua vida rica e abundantemente. Amém?